Como foi dito nas entrevistas e várias entrevistas desse país afora, se o Rio São Francisco for contaminado com essas barragens de rejeito que está aí, na iminência de qualquer momento se romper, quebra o Brasil ao meio, como foi dito em várias lugares. E aí? Princípio primordial para mim, essa preservação, essa valorização do rio. E me criei à margem do rio, pescando, aprendi a nadar sozinha, sempre ouvindo dos mais velhos a importância que o rio tinha para a nossa comunidade. Nós temos 11 comunidades quilombolas aqui e trabalhamos diariamente com professores, com alunos, com formação de professores, sensibilizando para a valorização do nosso rio. Eu sou daquele tempo que o pessoal de Riacho trazia comida para dar para os peixes aqui no Rio São Francisco. O homem não vê o que perde, e quando perde, não mais pode ver. O que de mais absurdo precisaria acontecer para que ele agora enfim notasse o que vem frente à tua face? Este rio prestes a morrer. E engana-se o que pensa, que o nordestino é sempre valente, que esconde a dor e o teu medo, que não teme quando sente. Pois venho a estes falar, que me entristece somente imaginar ver este rio não mais presente. Mas mesmo não presente estando, presente em mim, eu tenho certeza que ele está. Presente no peito e nas memórias de quem por aqui passar. Sou filho deste rio, tu és o Nilo do Brasil e de ti sempre hei de falar. Aos munícipes, aos municípios, aos administradores municipais que tentem implementar esses planos que foram feitos para que venha tratar seus esgotos, para que não jogue esgoto in natura nesse rio, que o rio não aguenta mais, não suporta mais essa carga. E para os, vamos dizer assim, os ribeirinhos, que também tenham cuidado, tenha de trabalhar de forma sustentável e não usar essa água de forma indiscriminadamente, até às vezes por inundação. Eu gostaria que todas as pessoas que moram na beira do rio, perto do rio, começassem a partir de hoje a plantar árvores. Né, levar verdadeiramente essa causa para casa, para a família, né, para as grandes corporações, né, cobrar do governo também, né, a revitalização, que é uma proposta tão grandiosa para com o nosso rio. Cultivar mais essa cultura que o rio traz consigo, porque o rio é vida. E uma palavra que se resume o Rio São Francisco, o rio é vida e cultura. Então não dá para separar as duas coisas. Então, se você preserva, você tem uma cultura e você tem uma cultura com vida. Essas águas viram o correr do sangue nas lutas pela liberdade e pela sobrevivência de cada dia. Hoje, se misturam com ela o sal das lágrimas de um povo que sente o rio agonizando diante de uma sociedade que não mostra empatia. Se eu pudesse, se alguém tivesse condição de cada pessoa plantar na margem do Rio São Francisco só um pé de calumbi, eu tenho certeza que o rio ia estar protegido, seus barrancos seriam protegidos para sempre. Ave velho Chico, rio que é mãe, que é pai, por ser de simples riqueza, tanto inveja as capitais, que vivem sonhando com o ouro, não olhando para o tesouro que teu existir me traz. Formulando em ti meu reflexo, vejo que também sorriu. Tenho margens e histórias e sinto-te no arrepio. Por ver a seca que tu passa e a poluição que cresce em massa, bate no meu peito um frio. Eu amo o Rio São Francisco. A minha vida se resume no rio e se for preciso, por ele eu viro carranca. Pelo Rio São Francisco eu viro carranca.